dia, meus amores, Titi ama vocês. Titia está com saudades, mas breve estamos de volta. Bom dia! Jesus te ama e tia Cris também. Amém! A nossa aula de hoje vai ser de Natureza e Sociedade. Hoje, 21 de setembro, é um dia muito especial. Você sabia que hoje nós estamos comemorando o Dia da Árvore? O Dia da Árvore é comemorado no dia 21 de setembro. A árvore também, meus amores, é muito importante para as nossas vidas, para o nosso meio ambiente. Por isso que devemos cuidar e preservar as árvores com muito amor e carinho. Não pode jogar pedra, não pode arrancar as folhas, não. Devemos cuidar, manter o ambiente sempre limpo, porque é através das árvores que nós respiramos um ar puro. As árvores colocam frutos, as árvores fornecem sombra para nós, umas fornecem flores, outras fornecem frutos, ajudam a proteger os animais, nos dá uma sombra bem legal quando a gente vai para o parquinho com o papai e com a mamãe. Por isso nós devemos cuidar bem da nossa árvore, tá certo? Então no dia 21 de setembro é comemorado o Dia da Árvore. E a árvore foi Deus que criou, foi criação de Papai do Céu. Então por isso que a gente deve cuidar delas, tá certo, meus amores? E qual é a cor da árvore? Vamos dizer com a tia Cris qual é a cor da árvore? Verde! Verde é a cor da árvore. Hoje, como é o Dia da Árvore, vamos cantar uma música bem legal com a tia Cris? Vamos olhar bem rapidinho? Árvore da montanha, oleia, oh. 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 Essa árvore tem um tronco, ai, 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 que amor de tronco. O tronco da árvore, árvore da montanha, oleia, oh. Árvore da montanha, oleia, oh. Essa árvore tem uma folha, ai, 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 que amor de folha. A folha da árvore, árvore da montanha, oleia, oh. Árvore da montanha, oleia, oh. Então, 21 de setembro é comemorado o Dia da Árvore. Agora vamos lá para a nossa atividade. Agora é a hora da nossa atividade. As crianças de 2 anos vão pegar o seu livrinho de 2 anos e vamos abrir lá na página 105, na atividade de Natureza e Sociedade, que está dizendo assim: pinte a cena que representa a cantiga. Qual foi a cantiga que a tia Cris cantou com vocês? Foi falando de quê? Da árvore. Todo mundo olhando aqui para essa árvore. A cantiga que a gente cantou, árvore da montanha, oleia, oh. Foi falando da foca? Não, foi falando da árvore. Então você vai pegar o lápis. Qual é a cor da árvore, hein? Vamos ver se vocês estão lembrados. Qual é a cor da árvore? Verde. Então vocês vão pegar o lápis verde e vão pintar bem bonito a árvore. Essa atividade aqui é para as crianças de 2 anos. Você vai abrir seu livro na página 105, tá certo? Agora, as crianças de 3 anos vai pegar o seu livrinho também de Natureza e Sociedade e vai abrir lá na página 143. Diz assim: as plantas são seres vivos, elas necessitam de cuidados, não foi como a tia Cris falou? Elas precisam de água, da luz do sol e ar para sobreviver. Pinte a árvore. Você vai pegar o seu lápis de cera verde, vai segurar bem lindo assim, ó. Vai trabalhar sua coordenação motora e vai pintar também esta árvore bem bonita. Qual é a cor da árvore, tia Cris? Verde! É isso aí, pessoal. Você vai abrir o livrinho na página 143 e vai fazer uma pintura linda na árvore. E essa foi a atividade das crianças de 3 anos. E a Cris acredita no seu potencial. Até a próxima aula, se Deus quiser.